Se alguém quiser levar peixe, aqui dois. Merda, se não é perigo. Ora bem, eu tenho. Viras, alguém quer? Ah, eu tenho um shield de 50, Alex. Se eu soubesse de ti, nem sei de ti. Eu nem te ouço tão pouco. É para mim? Mas outro cor. Tubarão é mesmo cavalo, mano. Olha, ele levou uma tática, ó. Ah! Mas valia a pena, ao menos. Não, deu a... Merda! A sniper... Não é a sniper, a... A que não é sniper. A Douro. Sei. Sem o coisa, vamos correr. A de caça, não é? Sim, vamos correr. Só que estava a 200, a 100. Ora bem, eu vou indo, não sei quanto a vocês. Ainda me arranhou. Pá, mas convinha apanhar ali uns peixitos, ir ali buscar uns peixitos. Porquê que tem ali uma luz para o céu, ali naquele barco? Alguém me sabe explicar? Olha este banco a raiar. Olha aqui gajo, aqui gajo. Alex. Mas o outro ainda está aqui. Mataste, Alex? Ainda está aqui outro. Ah, está. Está ali gajo. Enorme.
Aru? Aru, voltaste. Tinha-me top. Tá lá, se quiser. Não, eu tenho. Olha lá, aqui gajo em cima, aqui gajo em cima. De repente aparecerem-me gajo à frente. Alguns para o interno. 86. Tô sor, people. 250, não ok? Fogo, 250 é só. Já, Chibão, é que estávamos a falar de alguma coisa. Yeah, tens razão. O que é? Já percebi isso desde que comecei a jogar comigo. Coisa. E ele está a coisar a coral. Chama ele de devzinho que ele sabe, Bruno. Tá, não cai outro? Boa. Estão ali a curar aqui dentro. Estão a curar-se aqui. Ih, que espelho que ele veio, meu. Tá sur. Boa! Nice! O nosso amigo nem venha para cá, que não vale a pena, realmente. Deixa-se estar. Porra, lá onde está. Eu abri a porta àquilo com. Tu deste o. Arpão. Eu dei com. A SMG, levei um estouro. Nem foi bom. Eu senti. Posso pegar naquela tática que está ali? Eu tenho um medikit, eu, Ricardo. Eu tenho peixe, eu tenho. Ah, eu também tenho medikit, ó. Já posso tomar os meus dois minis sossegado? Fogo. E se tiveres mais dois, agradecia. Isso, obrigado. Anda, mais rápido, amigo. Porra, não é preciso fazer um filme disso. Só me estás a dar minis, não estás a fazer mais do que a tua obrigação. Alguém tem muitas balas de M4? Tenho. Não, 195 só. Tenho muitas de. Olha, estão ali. SMG. Merda. Ia dizer que estava a ir ao drop ali. Mas estão aqui gajos que eu ouvi aqui tiros para aqui. Na cidade. Estão gajos no drop. Olha, e estão aqui também. Ah não, isto é o Moroder. A morada, ok. Não marquei a morada. Então deixa eu estar aí por trás. Os gajos já foram ao drop? Estão ali? Não, estão agora a chegar. Tem ali luta ali no rio, ali embaixo. Olha, tem aqui a tática ali igual à minha. Tem aqui a tática. Ele já está desse lado? No drop, onde estava o drop? Já vi. Estás a meter ninguém?
Pá, nós podemos chegar um bocadinho mais para a frente. Está branco. Aru. Estou a ouvir. 4 contra 4. É aqueles paninis. Faz de ver Disney tu a esperar começar. Ó, está ali um na casa no... 210. Tá. Olha, mas é mais que uma equipa. É, estou on fight. Dropa-me algumas balas ou alguma coisa de M4. Ui, 84. Split. Ah, não, então esquece. Eu tenho 30, para isso ficar no lugar. Foda-se, que... alguém... o quê? Mano, vamos ver já. Apex, estás-me a acertar assim, esses tiros assim no ar, estás-te a passar? Está quieto, Alex. Tentar ir aí. Não, deixa. Tem que ser rápido. Carrega, não, amigão, não. Pega o meu cartão e vamos salvar, já que não há nada de bom fazer. O nosso amigo Tom. Fica do outro lado da carrinha. Eles estão aqui. Dropa-me qualquer arma, amigo. Material. Tática. Rápido. Foi ele. Onde é que eles estão? Estão em cima de ver. O gajo está a ver se mira em menor. Epá, este gajo já há bocado acertou-me um tiro de sniper que nem sabe. Miguel, tenho que fazer para ti. Estou com o gajo. Isso. Estou sem material. Oh, derruba tudo, Chivão. É o que eu estou a fazer. Não sei onde é que está preso. Está a cair todo. Já foi. Já não vivo. Olha. Eu não teve tempo. Tava, mas o gajo foi fino, viste? Eu... Pronto. É mais um GG. É lá. É que vai estar. Ui!
Ah, eu não tenho sorte nenhuma, pá. Se estou a sorte sem material, pá, esquece. Hoje é dia das outras. GG! Mas não podes meter esta no canal. Não? Porquê? Estamos a falar do... Ah, pois é...